Trees of green and red roses too. I watch them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white and the brightness of day. I like the dark and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people passing by. I see friends shaking hands saying, how do you do? They're really saying, I love you. Trabalhar no Santa Inês é muito gostoso porque é uma escola que se afina com os princípios com os quais eu acredito. É uma escola que pensa no estudante, na sua inteireza, preocupado com a sua formação integral, com a sua aprendizagem. E aqui a gente vê em cada atividade, em cada ato, em cada interação entre as pessoas, uma preocupação muito grande com o fator humanização. Esse é o nosso diferencial. Trabalho 27 anos aqui, né? Me relaciono bem com os alunos. Gosto de ter vários que foram pequeninos e hoje têm os seus filhos aqui. E isso eu acho muito gratificante quando eles chegam. Ah, sim, ainda está aqui. Sim. Isso aconteceu várias vezes, né? Uhum. E isso eu acho muito, muito importante, assim. Sim. A minha relação com os alunos, que sempre foram boas. Uhum. Tá bom.